Fala, torcida carvoeira, categoria de base, primeiro compromisso da temporada de 2024. O Sub-17 está se preparando para uma competição nacional. É a Copa do Brasil Sub-17, jogo único, 32 equipes e o adversário do Tigre, fora de casa, em São Paulo, o Corinthians. Vamos conferir então como está a preparação da nossa base carvoeira, falando para estrelabet.com, a melhor casa de apostas esportivas do Brasil. E Rocha Alimentos, sabor e praticidade para todos os momentos. Aqui com o coordenador técnico do Criciúma Esporte Clube, o Wilson Waterkemper. Wilson, obrigado por conversar conosco da TV Tigre Estrela Bet. Me fala um pouco como é que tem sido o processo de preparação do time Sub-17 em específico, comandados do Roberto Volpato, para a Copa do Brasil, da categoria e também para a temporada como um todo. Lembrando que o Sub-17 é o atual campeão estadual, também disputou a Copa Criciúma no ano passado, fez uma boa campanha. Como é que vem a preparação nessa temporada e principalmente para o jogo contra o Corinthians? Na realidade é um processo novo, né? É uma equipe nova, é transição, né? Todo final de ano há transição. Aquela equipe do Sub-17 do ano passado, ela integrou o Sub-20 esse ano, né? E constantemente vieram alguns meninos do Sub-15, juntaram alguns que permaneceram no 17, então um trabalho novo, expectativa nova, né? Início de trabalho. Logicamente que é uma equipe que vai amadurecer bastante durante o ano, durante os treinamentos. Mas a gente tem uma equipe que está se formando agora, temos uma expectativa boa pela qualidade individual deles, logicamente que ainda com um tempo inoportuno de treinamento, né? Mas enfim, já temos o jogo da Copa do Brasil e com certeza a equipe do Roberto está preparando eles da melhor maneira possível. Aqui com o nosso professor Roberto Volpato, general, né? Técnico do Sub-17. Como é que os soldados estão se preparando para a competição, sendo que tem um desafio? Uma equipe nova, alguns atletas do Sub-15 subiram e também alguns do Sub-17 permaneceram. Como é que tem sido essa preparação para a estreia da competição, levando em conta também esse desafio, uma equipe nova para comandar? Estamos formando uma equipe, né? Deixar bem claro que nós estamos começando um trabalho novo, uma equipe totalmente modificada. Estamos implementando nossa metodologia de trabalho, embora com não muito tempo, né, um tempo curto, né, porque temos esse jogo da Copa do Brasil. Então nós estamos nos preparando para fazer esse jogo lá, né, ajustando a equipe da melhor maneira possível para que possa encaixar, compactar e fazer um grande jogo e buscar a classificação. Embora seja uma equipe que vinha treinando há muito pouco tempo junto, nós temos essa partida aí, é uma oportunidade. E nós vamos jogar para buscar resultado sempre. Aqui com o Riquelme, atacante carvoeiro do time Sub-17. Riquelme, primeiramente, obrigado por conversar conosco da TV Tigre Estrela Bet. Como é que tem sido a preparação nessa temporada com os companheiros, alguns que são novos companheiros, já jogou no Criciúma ano passado. Como é que tem sido, então, a preparação dessa temporada, principalmente para o jogo dessa semana, que acontece daqui a 2 dias, contra o Corinthians? A gente vem trabalhando forte, né? Vem trabalhando firme, pensando no adversário de sexta-feira, que é o Corinthians. Uma equipe muito qualificada, tanto tecnicamente como taticamente. E a gente vem em jogo contra o Inter, um jogo bom. A gente vem trabalhando forte e fez uma pré-temporada boa. Acredito que a gente vai chegar lá e impor nosso jogo para cima dos caras. Tá certo, então obrigado, Riquelme, atacante carvoeiro. Boa sorte para vocês também na estreia da Copa do Brasil Sub-17 diante do Corinthians. Vai dar tudo certo, já tá dando, hein? Valeu, Riquelme. Valeu.